Esta música é uma serenata de Nápoles. E quero explicar o refrão. É cantado por um homem entrete ao palácio, onde está a sua atual namorada. E a sua ex. Que tinha sido o seu grande amor. Não? No refrão, o homem diz à sua ex-namorada: não venhas à janela se sientes a minha voz. Não venhas à janela se sientes a serenata. Agora eu não canto para ti, canto para uma outra que não virá à janela se tu vieres. Okay? Esta é uma serenata.